Essa porra é difícil pra caralho, amor. Não, vai ser agora não. Vai ser daqui a pouco. Calma aí, calma. Eu tô ligado. Tô só pegando o gema aqui. De novo. Beleza. Fala, meus amigos. Tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo hoje confere mais uma incrível aventura, galera. Dessa vez eu trago pra vocês Arma 3, Modo Life. E dessa vez a lição de voo. Minha primeira aula de voo com um avião monomotor que saiu numa versão Apex. E eu espero que eu mande bem, galera. O que você acha? Assiste o vídeo até o final pra você saber o que vai acontecer. Muito obrigado pela tua presença. Quem tá gostando do vídeo, deixa o teu like e se inscreva no canal pra acompanhar nossas lives e vídeos diariamente. Muito obrigado e aprecie o vídeo com moderação. Vai. Agora que... Aí, boa. Aí, boa, galera, agora pilotando. Já... Show de bola. Uhul! Aí sim, cara. Meu Deus. Agora o chip, tio, você só segura ele pra ele pegar mais velocidade. Você ficar segurando, ele bebe todo o combustível muito rápido. Ah, tá, tudo bem, bom saber. Só pega... Não precisa do segurar o shift, é só pra pegar mais velocidade o shift. Ah, ele mantém a velocidade, senão, né? Senão tá. Ele mantém a velocidade que tá. Ah, isso. Entendi, show. Galera, tá de noite, olha como é que é o voo noturno, cara. É um voo noturno isso aqui. Vamos lá, vamos manter. Porra, ele é gostosinho de dirigir, hein, cara. Gostosinho de pilotar, hein. Que delícia. Agora, você pegar a altura, dá pra você fazer o parafuso, andar de ponta cabeça. Ô, oh, vamos lá? Tem que estar com uma alturinha boa. Vamos lá? Vamos fazer umas manobras aqui. já adianta, galera. Já bota paraquedas aí. Qualquer parada, já sabe. Uhul! Primeiro, 360. Devagar. Vamos devagar aqui, velho. Vamos devagar aqui, testando. Calma. Vou dar um parafuso. Parafusando. Em primeira pessoa agora, parafuso em primeira pessoa. Vamos lá, deixa eu pegar mais uma altura pra não bater em nada. Vamos lá, bota em primeira pessoa, parafuso, galera. Prepara, parafusando. Uou, cacete, que loucura. Ótimo, mantém. Voando e relaxando. É isso aí, cara. Vamos subir com tudo, vamos bicar. 90 graus. Vamos ver. Cacete. Tem alguém passando mal aí não, né? Ainda tá de boa. vamos manter assim então. E agora? Tem alguém passando mal aí? Continua no S, que vai dar um loop, acho. Não, ele tá caindo muito. Nossa, vou morrer. Vai nada, meu irmão. Vou morrer. Não vai nada, rapaz. Aqui é piloto, meu irmão. Não vai dar o quê? Vai dar o quê, rapaz? Saí de casa, comi pra cacete, pô. Vambora. E aí, aprovado no curso de... No meu brevê? Consigo tirar o brevê, cara? Teco descendente. Teco descendente. Deu medo, mas deu bom ainda. Vou te falar que eu fiquei com um pouco de medo também, cara. Mas eu fingi que não tava pra poder dar certo. Não, já era. Se o piloto ficar com medo, morre todo mundo. Aí é foda, não pode. Não pode. Tá, e as instruções de pouso? Como é que você faz aí, cara? Eu reduzo a velocidade até 140, 130. Daí vou apertando o S pra ele pegando a altura, mantendo 130, pouso no chão e seguro o Z. Quando pouso, eu seguro o Z. Só que você tem que estar uns 130, 140, no máximo. Ok. Eu faço diferente, tem uma opção eject, aí eu sempre faço nulo. É uma opção viável. Galera, é o seguinte, eu tô com uma encomenda aqui, eu não posso parar no aeroporto principal. Eu tenho que fazer um pouso de uma maneira... Isso aqui é uma pista de pouso? É uma pista de pouso? Ilegal? É. Vamos ter que... Ou pode ser. Vamos tentar paralela, cara. Vamos lá. O problema é que se você parar nela, nós vamos ficar tudo a pé também. Por quê? Não tem spawn de nada aqui. Não, ah, meu Deus. Tá. Ah, é? Ah, eu achei que mas tinha. Mas depois alguém vem buscar. Alguém não, vem calma buscar aí, calma aí. Não, mas a gente não vai ficar aqui. Calma aí. A gente vai... Ô, oh, rapaz, calma aí. Ei. Calma aí que eu não posso olhar eu não posso olhar o mapa ao mesmo tempo, não. Ah, tá bom. Eu não vou parar aqui agora, não, porque senão não vai dar. A pista tá aqui embaixo. É, eu tô ligado. Acho que a pista tá aqui, mas... Se você apertar Release e Controls, eu consigo pilotar.
Não, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Deixa só. Não, ele que tem que posar isso daí. Vamos ver. Calma aí, cara. Deixa eu. Tá, tudo bem. Vamos no outro então. Reduz a velocidade. Cara, tô nervoso de caralho pra pôr essa porra, velho. Olha, eu acho Tamo que muito uma alto, hein? alternativa Tamo viável alto, hein? atira essa porra aqui na água. Ai, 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 ai. Calma, cara. Aborta, aborta o pouso. Manobra de novo aí. Eu sei, calma. Isso aqui não é helicóptero, não. Isso aqui não é helicóptero, não. Calma aí. Isso aqui é Atira na água que pelo menos é caixão aberto. Calma aí, deixa eu fazer essa porra direito. Eu não posso ficar falando, senão é menos um dedo. É um dedo no botão, tá ligado? Sem Então problema. não vou ralar, não. Calma aí. Vamos lá, vamos segurar essa parada aqui, velho. Vamos lá, vamos fazer essa parada direito. O aeroporto tá pra lá. A pista é ilegal, né? É aeroporto. Eu nunca pouso e quero pousar logo na pista mais complicada de todas. É uma loucura mesmo, cara. Mas tudo bem. Vamos lá. Agora. Vamos devagar, reduz, levanta. Boa. Vai. Vai diminuindo a velocidade dele. Vamos ver. E reza. Ai, meu Deus. Caralho, essa porra é Nossa, muito. nossa. Essa porra é difícil pra Ai, caralho, pô. apertasse. Não, vai ser agora não. Posa não, Vai manobra de ser daqui a novo. pouco. Manobra de Calma novo. aí, calma. Eu tô ligado, tô ligado. Tô só pegando o gema aqui. De novo. Beleza. Tá completamente desalinhado, cara. Eu nunca pousei um avião nesse jogo. Inclusive, eu vou pousar na pista irregular da pista de Agora Rebelde. vai, hein? Vai. Agora vai. Vamos devagar. Vai, vai, vai. Não vai dar. Não vai dar, Não, não não vai vai dar dar, não. não vai dar, não vai dar. Essa porra não freia, cara. Tem que ir mais longe, tem que ir mais Piloto, longe. vou botar piloto automático de pouso. Bota aqui. Ah, botei, cara. Piloto automático de pouso. Vamos ver o que isso faz. Não, isso daí vai matar todo mundo, hein? Então vou desativar. Okay. Vamos lá. Cara, eu não sei. Ele não freia. Qual é o freio? É o Z mesmo, né? Vamos lá. Z, é o Z. Ah, tudo bem. Vamos lá. Agora Também tem a água. vai. Agora vai. Água não é uma opção, rapaz. Agora vai, galera. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Agora Agora tá a distância boa. Tá a distância boa. Agora vai, galera. Tá bonito, agora vai pousar. Essa porra não freia, cara. Aperta o S. Isso, veio S. Mantém. Aí. 110 por hora, 120. Fudeu, Já tá fudeu, como? fudeu, fudeu, fudeu! Nossa, Pum. morreu. Sabe o que foi melhor de tudo, cara? E o cara falar. Nossa, nossa, morremos. Acabou. Acabou o som, tá ligado? Nossa, morremos. Morremos. Bom, galera, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Acho que vocês conseguiram aprender um pouco sobre lições de piloto, de avião, monomotor. Acho que deu para passar bastante informação importante para quem for pilotar um dia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo também, cara. Deixa o like que ajuda demais. E você que tá chegando agora no canal e tá gostando, se inscreva e ative a notificação clicando aquele sininho do lado. Beleza, galera? Nos vemos nos próximos vídeos, nas lives. Muito obrigado pela presença de vocês e um forte abraço! Uga, uga. What's up, bro? Uga. You need some stuff? Uga, uga. Come on down, I got you a hatchet, bro. Uga. Can you help me take down this stuff, bro? Uga. Uga, uga. Uga, uga. Uga. You hit me on purpose. Uga, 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 Jump uga. If you hit me on purpose. Uga. Oh, God, I thought you were coming at me.